Matheus Bahia, cruzou Gilberto pro gol. Dentro, esse grito, mira, protege, cadeira. Matheus Bahia, perto da canhota, cruzamento, outra nega pro Vasco. Veio pra cima, Alex Teixeira e cortou demais. Segurou muito, camisa 7 no Vasco da Gama e saiu com muita qualidade. Devolução, Bahia, pro cruzamento na segunda trave, o toque. Bateu, gol. Olha só, galera, Matheus,